Ah, não, velho. O cara tá aí jogando. Ah, não, velho. Joguinho é fácil aí, é? Eu larguei a cracudagem. Fácil. Ah, The Exploring of Night, né? Não, bem fácil. Boas-vindas às terras. São uns 4.000 G, né? Após um longo fim de semana, a corrida está prestes a começar. Estamos no grid de lá. Eu tô jogando um jogo fácil também aqui. MotoGP. Os pilotos. É, eu tô querendo pegar o SBK-22. É o moto de moto. Aí eu sou tradutor. Final de semana eu acho que Bernardo sim aqui. Ficava jogar ele, como falou. Final de semana. Do prático meu. Sai, mosquito rei. Vai usar os meus fãs de automobilismo que estão aqui. Eu só retrocedi essa curva porque tem um mosquito me atrapalhando. Eu comprei um mosquito. Eu não uso retrocedimento. Tá muito bom. Aquela lá de 50 horas. Meu parque eterno, filho. Sabe? Saiu todo mundo. Eita, eu botei a câmera da do capacete aqui, meu amigo. Que nome. Joga aquele lá pra ajudar o Sussu. Vai jogar um jogo lá, o Traverso hoje. West.
Vai, vai, vai. Isso, garoto! Maravilhoso! Jogo formoso! Jogo perfeito! Toma vida! Qualify. Here we go. Ghost Rider. Não caia, garoto, caiu. Cara, eu pensei que eu novamente ia atrapalhar.
Mas ó, o cara tava jogando Forza Horizon, né? Vai jogar esse jogo aqui. Curva aí, Caio. Novamente o mosquito atravessou aqui a minha viseira. Eu tenho que fazer 1000 dias no MotoGP 2019. Tenho 1000 dias no 2017. Eu não tenho 1000 dias nem no 19 e nem no 18. Dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 2016 não dá não, eles lançaram a versão Valentino Rossi. Conquista lá não é de moto, é de carro, não tem nada a ver, né? Carro, bem assim, jogabilidade ínfima mesmo. Não, muito bem o jogo, velho. Conquistinha! Estamos passando para o parque fechado, com a cobertura ao vivo, onde acabam de chegar os três primeiros. Não, tu fala o Hot Wheels ou a DLC do Hot Wheels? Ah, também. O único Hot Wheels que eu não fiz foi do Forza Horizon 3 ainda. Ixi, o cara te pegou ou não? Ah, não, velho, não. Era tóxico. Pegou aí, pô? Tóxico. É, pois vou chamar aqui o Arnaldo DK pra lá. Ah, eu acho que eu não preciso mais dos Qualify. Ele falou depois no final. Valeu, Helder, seu cu. Mó desconfiado, ó. Ele ficou uns 10 segundos calado. Saudações a todos. Que é aquele maluco lá. As imagens estão nos levando até o grid de largada, onde todos estão se preparando para a corrida. O céu está nublado, mas pensando, não deve chover. A direção de prova já deu a aprovação. Bom, aprenda a jogar bem. Modo de ter. O cara que mais sabe jogos race. Ah, não, velho. Já vou dar um retroceder. Foi um mal olhado. E agora? Sabe qual é a minha posição? Último lugar. Ah, não, velho.
Aí, essa pista aqui eu quero, em minha defesa, dizer que eu joguei ela em Fórmula 1, aquela que eu cortava aí. Cortava os caminhos. E aqui não pode cortar caminho, portanto eu não sei jogar caminho. Passando a galera só no motorzão. Eita poxa! Ah não, velho! Eu tô tentando desviar dos caras sem frear. Pra frear lá dentro. Agora aqui, fechar. Isso aqui é aquela pista que a gente jogava no parque. Fórmula 1. Que é essa, né? Mas de moto eu não desaprendi, cara. Eu erro das variantes dela tudinho. Ei, cachorra doida, não morde meu sapato não, velho. Só pensei isso. Esse aí como é que eu vou trabalhar? Ai, errei, velho. É um trago da vida. Aqui é muito louco. O cara tem que saber o tempo certo de fazer a manobra da vida. Porque a moto ela não gira na hora que você pede para ela virar. A primeira coisa que acontece é ele inclinar o corpo. Quando ele começa a inclinar, ele não vira ainda. Só vira quando ele está com o corpo deitado. É, a gente tem que saber o tempo certo. Tem que apertar antes para ele virar. Ó como ele demora a virar. Tem que, se tu entrar, se tu fizer a curva de entrada, as outras ficam saindo. Tem que consertar uma. E a primeira e a segunda. Consertando. Já acelera em cima da. Bem, tu nem se esforça pra jogar moto, né, meu? Aqui é a Moto 3, né? A Moto GP, quando você freia muito, ele levanta a traseira e perde o controle da moto. Tem essa.
Não, eu digo assim, esse campeonato que eu estou jogando é o campeonato Moto 3 de carreira, né? Aí vai pro Moto 2 e você ganha acesso à Moto GP, né? Que é o campeonato Moto GP. Lá a moto é mais potente, né? Essa aqui a moto é mais menorzinha, mais potente. No Moto GP, dá uma freada, ela levanta a traseira da moto. Não, aqui você pode frear à vontade, porque a moto não inverna, não. Ah não, velho. 5, 4, ó. Eu sei que não pode acelerar na cima e eu tenho que passar sem acelerar. Eu tomo aceleração quando tá no asfalto. Essa parte aqui, se você acelerar, é chão. Eu sei disso que não passa. Papai, tem vantagem ali, e aí, garotão? Duas faixas aqui, aí o cara não se aproxima.
cadê a conquistinha? Enquanto aguardamos imagens das estrelas de hoje no parque fechado, vamos dar... Estamos passando para o parque fechado, com a cobertura ao vivo, onde acabam de chegar os... 130G. Resetar. A conquista não tá pipocando, mas tá desbloqueando. O barulhinho da conquista não tá saindo. Podia me dar meu celular? Sussu, postou lá a foto do Hot Wheels Unleashed. Aí eu compro um Series X ou um Series S, o jogo e a DLC e faz. Um amigo dele postou que no WhatsApp que ele compra gato. Ganha dinheiro comprando gatos. Compramos gatos de todas as raças. Grandes, pequenos e até gatos aleijados. Pagamos até R$10 por gato. Aí botou o WhatsApp do cara. Fale com Motinha. Aí, ó. Alô? Boa tarde. Boa tarde, meu amigo. É Motinha? Oi. Ô, amigo, eu tô com uns 11 gatos aqui. Tem como você vir dar uma olhada aqui? Você paga como? Mano, vem, pelo amor de Deus. Ah, rapaz, não tô conseguindo trabalhar, não. Rapaz, eu tô dando uma visão na medida. Ô, velho. Quem foi que deu mano, velho? Eu vi um anúncio aqui no grupo. Que grupo, rapaz? Eu compro gato, que porra de gato, rapaz? Tu não tá vendo essa putaria desses caras? Olá, eu sou o Amilton. Vamos ver a transmissão ao vivo do grid de largada, onde já está tudo pronto para a corrida começar. O céu está limpo e a temperatura está agradável, mas o desgaste dos pneus vai ser um fator determinante hoje. É por isso que muitos pilotos preferiram usar pneus médios na frente e atrás. Tanto que eu de graça, seu gato. Só pode ser o diabo mesmo pra tentar. Mas que porra, eu quero gato? Eu não quero gatinha não, mano, velho. Aí tu vê quem gosta aí, eu não gosto de gato não. Tá bom. Valeu, desculpa,
Poxa, mora onde? Desculpa. Mora onde, é? É mesmo assim. Vai deixar os gatos. Ô, Edson. Pronto, Edson, abri aí. Ai. Pronto, vai. Eu lá quero saber de saída. Sim, que jogo é esse? Tá todo mundo falando. Sabia. No circuito de Portimão, tudo está pronto. Ah, não, mano. A moto ali, cara. Xuxa? Então pode ser a Xuxa. É a Xuxinha. Ê, Xuxa! Como é que tá, velho? Cuidando de muita criança, pô? Xuxinha, Xuxinha, Xuxa. Olha lá, velho. Um dos mais belos jogos independentes já lançados. Ele já está disponível no PC. Não tô ainda no zap, não. No coisa, não, mano. Não consigo ver o que você tá interagindo. Deixa eu colocar aqui pra ver o que o meu amigão tá. Aqui, ó, somente chat, aplicar. É outro jogo que acabou de ser revelado para ser lançado para Xbox One e Xbox Series. Esse cara só manda notícia morna. Esse aqui me chamou muita atenção, um jogo single player onde a protagonista controla uma espécie de mecha e se envolve em batalhas brutais em um mundo com uma temática meio que de faroeste com máquinas. Uma ótima adição ao Game Pass que deve agradar muita gente. Ele foi confirmado, mas ainda está sem uma data de lançamento definida. Porém, deve chegar ou pode chegar ainda nesse ano de 2022. O jogo combina combates, personalização e construção de base. Você vai jogar com uma ex-soldado quebrada, mas poderosa, chamada Clementine McKinney. Uma veterana de guerra, lutadora, talentosa e pilota, ou piloto no... Games e acessórios são da loja Nova Era. Chute no saco.
box de novo. Vacilão. Isso aqui é um motorista. Putz, eu acerto ali e erro na frente. Ah, não. Eu falo do vacilão que perdeu a tangência ali no caso. Cair na areia e o cara me derrubou na pista, velho. Cara, eu andei de moto na areia e não caí, só na raça. Aí quando eu volto pra pista, o cara me derruba. Achava que a curva era pra esquerda. O cara quer ser streamer e não compra os consoles da nova geração, né, velho? Nem ia comprar, mas fica falando mal do console, né? O cara que fala mais do da hora do PlayStation não dá o jogo. Pilhas, pilhas! É castigo, minha gente! Não consigo abrir a tampinha da pilha! Ai! 3 dias depois... Aí tá! Aê! Compartimento para pilha! Essa pilha ainda! Oh! Essa pilha, os dois, minha gente! A pilha, ele dá pilha! Thank you.
sabia, velho. É, cabo novo, não é prestado de falar aqui. Na areia, velho. Caramba! Eu não tinha visto isso. Eu não tinha visto isso. Muito mais leve que os outros videogames dessa geração e da nova geração passada. A saída de ar. Qualquer beijinho suja ele. Qual era o antigo dele? Era um AX, um AX, né? O Series X, que é o mais potente do Xbox dessa geração, esse sim, né? Uma cachona grande pra caramba, é outro esquema, mas ele tá fazendo do Series X. Não, mas o dele era um AX. E ele tem um clássico. Thank you.
Ah, não, é. Eu não entendi o que aquele rapaz, aquele cidadão, eu não sei o que era aquele. O cabo começava a cuspir demais, eu não entendi. Né? Eu cheguei da Bahia e tal, e a gente fica cheio da Bahia. O baiano é preguiçoso, não é. O baiano é lento. Nem falar, se você prestar atenção, o baiano não fala, ele canta. E aí, negão? Diga aí, meu velho. Até o porra do baiano é foda. Você diz, porra, mas diz, porra. Diga aí, meu pai, eu me juro. Você é baiano, né, pai? E aí o cara chegou, deixa eu te enrolar, negão. Eu sou contratante, pai. Eu digo, do pai, de quê? Contratante, não, o quê? Contratante, negão. Na Bahia. E nós indo na estrada, não tinha um cabo de soldado com os pés. Joga demais. Pô, e tua égua pra jogar? Fica lá pequeno. O cara cuspiu. Se joga demais, ou filho égua pra jogar. Eu disse, é isso. Deu 2 minutos, ele... E eu digo, o que foi, senhor? Ele disse, joga demais. É verde, o senhor tem, tá aqui, porque é. Conta quantos quilômetros de 150? Eu digo, daqui a 150 quilômetros. Mas na velocidade de curso que o senhor tá dando, nós vamos nadar de curso de pé. Joga demais. Pô, e tua égua pra jogar? Eu digo, rapaz, será que eu aceito de baiano nessas coisas? É, cara, uns oferenda, alguma coisa. Eu fiquei pensando, eu digo, não, o que é isso, meu Deus? Fiquei preocupado. Rapaz, Danilo, você tem outra possibilidade? Que cuspineira é essa? Se você não me perguntou, antes de chegar aqui no aeroporto, passei por lá. Eu digo, mas o que tem a ver o cuspe? Eu disse, eu tô chegando lá. Tava no bar, né, pai? Tava comendo água. Comecei a jogar sinuca. Eu digo, e o cuspe? Eu quero saber do cuspe. Eu também. Ele disse, eu tô chegando lá. Tava jogando sinuca, dei a primeira tacada, derrubei duas bolas.